Salve! Mas todo mundo reclamou do áudio? Não. Alguns só, de repente até lá. Avisa aí, pergunta aí, vai estar ok o áudio? Agora. Não, a sequência está aqui. Vocês vão anotar aí, né? Cadê o anotação? Esse aqui vocês vão anotar. Eu só vou anunciar aqui e já passo para vocês aqui. Beleza? Se você quer anunciar, você diz que eu vi um papel maior. Não quer descrever? Não, não, você não. Vamos falar aqui. Nossa, vai até nesse chão. Tem um monte de chão. Beleza? Agora, deixa eu começar? Vai. Eu sou. Eu não gosto desse nome. Eu acho que essa aqui é essa. Faz um ano que vem. Mais um pouquinho, cara. No ano que vem. Não é aqui, acho que tem que ligar aqui o áudio, não é aqui? Não, o áudio tá vindo daqui. Aqui, Daniel, né? O Igor também já desistiu. O Igor, o Kevin, quem mais? Eles vão perder a vaga pro cara de São Paulo. É? Não, não está valorizando. É. Depois comigo, depois. Tem. Não tá nada. Talvez você mandou mensagem agora ou foi antes? Foi antes, Bom, aqui tá tudo certo já. Beleza? Pessoal, tá ok aí agora? Vamos começar, acho que eu falei, ninguém ouviu? Rapidamente, nós vamos começar agora, mais uma vez, desculpe pelo atraso, alguns imprevistos aconteceram. Então, seguinte, preste atenção na ordem, nós vamos primeiro chamar uma equipe de São Paulo, a equipe do Gibi, Instituto Educação e Esportes de São Paulo, depois a apresentação do Centro de Treinamento Pantaneiro, na sequência, a apresentação da Vila Popular. São dois atletas se apresentando por equipe. Ok? Uma outra informação. 12 atletas se classificam para a segunda fase que acontece amanhã. A terceira fase, a fase final da competição, vai ter a classificação de 6 atletas. Então, de 21 participantes, alguns desistiram. Alguns imprevistos aconteceram. Desses de 21 participantes, 12 se classificam para a segunda fase. E depois, as finais, terá a participação
de 6 atletas. Então vamos começar então. Posicionem suas câmeras, atenção, Gibi em São Paulo. A equipe do Gibi, quem é que vai segurar a manopla ali? É o Matheus, é isso? Vamos lá então. Então estejam a postos. Quem é? Gibi número 1, por favor. Qual que é o Gibi número 1? Tem que orientar ele. Quem que é o Gibi número 1? Eu. Oi? Não, daqui a pouco vai liberar para ele. Tem alguns que não estão conseguindo entrar, mas daqui a pouco a gente vai colocar o Nilson lá de Jardim. Então, atenção, Nilson, fique atento. Avisa ele que daqui a pouco ele entra, que são no máximo 6 câmeras, podem entrar simultaneamente. Nesse momento já está posicionado, é o Matheus que está lá, é isso? Olá, é o Matheus. É o Matheus? Ainda bem que o Luizinho está aqui. O Matheus vai lá, e o primeiro atleta a se apresentar. Os juízes já estão a postos, temos juízes inclusive fora aqui do estado. Um grande abraço, Márcio, que está lá no Ceará nos acompanhando neste momento. Atenção, Márcio, fique atento agora aí, porque nós vamos começar agora. Notas de 7,5 a 10, tá? Então vamos lá então. A primeira apresentação, Adriel Henrique. Ele é da equipe, é o Fabrício que vai conduzir. É o Fabrício? Eu pedi um tempo, acho que ele não está ouvindo. Oi? Não, o seu está aqui. O computador aqui, o que nós temos aqui está ok. O problema? Vamos então? Vamos lá então, pessoal. Vamos então. É só ter alguns problemas técnicos, mas olha o campeão que vai se apresentar neste momento. Quem é ele? É o Adriel Henrique. Que espetáculo. Vamos lá, então. Ele falou de novo, não está. Já começou. É 90 segundos, anotando o cronômetro. Só um pouquinho, por favor. Só um pouquinho, por favor. Tem que anotar a... só um pouquinho. Marcos, eu estou. Na academia. 90 segundos só? É. Tempo de 1 minuto e meio. Neste momento está acontecendo a apresentação. Vai crescendo. Deu. Ok, deu. Por favor, já deu. Deu 1 minuto e meio. Ok, beleza. Muito bem. Apresentação cortada para o primeiro, do Adriel Henrique. É isso? Adriel Henrique. Vamos agora para a nota dos juízes. Neste momento, o Mayra coordena. Vamos ver a nota do primeiro a se apresentar. O Márcio vai mandar agora a nota dele também. Vou dar uma olhada aqui. O Márcio está no Ceará. Os outros também já estão enviando. Vamos ver agora como é que fica agora. A apresentação deste momento, a Mayra vai fazer. Ok. Oi. Faltou uma, Quatro. Você falou do Márcio. Márcio já mandou? Márcio.
Soma, tira. Só um pouquinho, tira a pior nota, né? É a 7. É a 7, tá. Aí soma com. Nota 16. Nota 8. Nota 8, Geraldo. Nota 8. Nota 8, portanto, para o primeiro a se apresentar, o Adriel Henrique. Vamos agora, atenção, vamos para a segunda apresentação do Matheus. O Matheus vai se apresentar agora. Um minuto e meio para o Matheus. Adriel já se apresentou, agora vamos ao Matheus, que é o segundo a se apresentar agora. Ele está em São Paulo, aí você tem uma visão da academia. Aliás, que eu tive o privilégio de conhecer essa academia, um projeto espetacular do Gibi, lá em São Paulo. Cidade de... qual que é a cidade, Luiz? Na Grande São Paulo, ó. É, uma cidade de uma... aí está. Atenção, Matheus. Matheus da Silva, ele vai se apresentar agora. Vamos lá então, por favor. Vamos lá então. Por enquanto aí do. Pode. Na hora que eu falar ok, pode se apresentar. Vamos lá para o tempo lá. Cronômetro. Vamos então para o cronômetro. Ainda não, só um pouquinho. Ok, pode começar. Um minuto e meio. Um minuto e meio. Aqui, ó, eu tirei aqui, essa aqui, ó, 9, e essa aqui, que eu circulei. Aí, 8, 8 e 8. 8 deu 24. Deu 16, deu 24. Dividido por 3 dá 8. E assim você vai indo, a mesma coisa também aqui. Ela vai ser bom, né? É. Você está ouvindo esse barulho? Esse foi o que eu ouvi. Aí você tem que estar com áudio, né? É que o microfone desse está desativado. Pode pedir. Pede para eles ligar o microfone, né? Pode ativar o microfone aí, por favor. Só de quem está apresentando. Porque senão vai entrar na microfonia, se os outros ativarem. Pode deixar tudo ativado que eu muto aqui. Ó. Deu. Ok? Apresentação completa. Beleza, deu. Muito bem. Parabéns. Parabéns aí ao Matheus, segundo a se apresentar. Agora vamos à nota dos juízes. Juízes estrategicamente posicionados. Daqui a pouco a gente vai mostrar alguns juízes que estão aqui. Alguns jogadores, o Márcio, tem gente lá em Fortaleza, capital do Ceará. Daqui a pouco vou mostrar o Márcio também, que está lá nesse momento, já passou a sua nota também. Vamos ver como é que fica agora aqui. A nota dele aqui, ó. Beleza? Aí. É importante analisar o seguinte: são 5 jogadores neste momento, tira a pior nota e a melhor nota. As 3 notas que sobram são somadas, somam as 3 notas e divide por 3. E aí sai o resultado final, a média. Aqui, vamos ver aqui. Aqui deu. Rapidamente, tem que fazer aqui rapidamente, tem que ser rápido. Vamos ver aqui a nota aqui. Nota
Nota 8,5. Total geral de notas válidas, 25,5, ok? Então tá, 8,5 então para o Matheus, segunda apresentação, beleza? Parabéns. Por favor, aí, o Matheus que está, o Fabrício ou o Matheus que está conduzindo a manobra? Matheus? É o Fabrício, Fabrício. Então só liga o microfone para a gente ouvir o barulho da manopla aí, da aplicação dos golpes aí, beleza? Então tá, vamos então para parabéns aos dois garotos. Olha só, o esporte, o boxe, portanto, um trabalho realmente muito interessante feito pelo Gibi, lá em São Paulo. E esses atletas que se apresentaram agora aqui são atletas que fazem parte da base de um projeto desenvolvido pelo Instituto de Esporte lá em São Paulo, pelo professor Gibi. E o Matheus está de parabéns. Marcelo, como é que ficou a nota do Matheus, por favor? Nota 8,5. 8,5. Isso. Beleza? Beleza. Então vamos lá, então. Valeu, um abraço. Fica atento aqui. Daqui a pouco apresenta, tem mais apresentação aí de São Paulo. São três equipes de São Paulo se apresentando. Parabéns, todas as equipes de São Paulo. Vamos então agora para mais uma apresentação. Agora vamos lá para o Centro de Treinamentos Pantaneiro, em Campo Grande. Agora é outro. É do de cada equipe. Professor Paulo Brito. Atenção, professor Paulo Brito. Fique atento aí. Cadê o Paulo Brito? Já está atento aí? Eu acho que é isso aí. É isso aí, tá ok? Quem vai se apresentar agora vai ser o Daniel Cohen, também atleta das categorias de base. Paulo Brito vai puxar a manopla. Fiquem atentos, os juízes estão atentos. Atenção, por favor, a filmagem, coloca o vídeo na horizontal, que não vai ficar legal. Vamos lá, começa com o cronômetro aí. O que é o cronômetro? Ele está virando o celular? Beleza, muito bem. Uma iniciativa que começou no ano passado, o Campeonato de Manoplas, uma forma de valorizar a essência da modalidade, da nossa modalidade boxe. 1,5 minutos. Vamos lá, então? Pode começar? Vai. Começa, pode começar. Liberado. E a apresentação, portanto, aí do Daniel Brito, e conduziu o trabalho de manopla, o professor Paulo Brito. Agora vamos às notas, por favor. Vamos ver as notas agora da terceira apresentação. Beleza? Interessante é que o Estado participa, são várias academias, né? Algumas equipes quiseram participar, mas já tinha encerrado as inscrições, e aí não dá também, tem que limitar o número de participações, beleza?
Lembrando que, no ano passado, o campeão do Sul-Mato-Grossense de manoplas foi o atleta Kevin Xavier, da Vila Popular. Segundo colocado foi o Muriel Pereira Nunes. O terceiro colocado foi o Davi Brito. No feminino, na classe feminina, a vencedora foi no ano passado, a Kivlin, e em segundo ficou a Kemily. Vamos ver agora quem será o campeão do Sul-Mato-Grossense de manoplas. O Brasil e o mundo, neste momento, têm a oportunidade de ver aqui jovens talentos do esporte, por exemplo, que está começando com a classe cadete, participando desta competição infantil e cadete, né? Daqui a pouco vem a classe elite. Vamos lá, então. Vamos ver agora. Vamos ver, então. Nesse momento, está fazendo a soma rapidamente aqui. Deu, Márcio. Saiu? Só confere. Até aqui. Estou aqui. Já passei a nota, já. Agora sim, beleza. Nota de... 8,83 a nota, portanto, do Daniel. Beleza? Vamos agora para mais uma apresentação. Cadê o Márcio? Está aí, você está observando? Tô. O Márcio está lá no Ceará neste momento, você está observando ele aí? Um dos analistas. Está em Fortaleza, capital cearense. Está frio, porém, está calor, porém, Márcio. Ah, aqui está 36 graus. Está friozinho, viu? Beleza, tá bom, Márcio. Daqui a pouco a gente vai ver os outros árbitros que estão atuando também. Vamos lá então para a próxima apresentação. Ainda o centro de treinamentos, agora centro de treinamentos Pantaneiro. Já está na tela aí. Vamos lá então, Paulo Brito e o Muriel Pereira. Vamos lá então. Foi vice-campeão no ano passado. Vamos ver agora a apresentação de mais um atleta. É juvenil. Vamos lá então. Muriel. Pode começar, começa. Vai. Beleza, muito bem. Parabéns aí ao atleta Muriel e ao Paulo Brito. Vamos agora à nota dos juízes. Bom.
Vamos lá, então. Lembrando que o boxe sumatogrossense teve no ano passado como melhor atleta, conforme o ranking, o atleta Kevin Xavier. Kevin Xavier foi o... Não, aqui, ó. Não, essa é errada, não. Essa aí, claro. Seguinte. Lembrando que, desculpem, no ano passado, 2020, o melhor atleta do Mato Grosso do Sul foi o Kevin Xavier, atleta de um projeto de boxe na Vila Popular em Campo Grande, capital do estado. O Kevin, ele foi eleito o melhor atleta porque ele foi o campeão desta competição no ano passado. E só nesta competição ele obteve 80 pontos e foi determinante para garantir o título de melhor atleta da temporada passada. Daí a importância dessa competição, o que vale para o ranking. E lembrando que o campeão nesse ano pode, inclusive, garantir 80 pontos do ranking da Federação de Boxe Mato Grosso do Sul. São algumas informações para os atletas que nos acompanham neste momento. Beleza? Vamos, então, neste momento, departamento de anotações aqui para fazer a matemática aqui. Vamos lá, então. 9,16, total de 27,50, 9,16, a pontuação do atleta Muriel Pereira, do Centro de Treinamentos Pantaneiros Moreninhas, em Campo Grande. Beleza? Parabéns aí aos atletas, ao atleta, no caso, e ao técnico. Vamos agora para mais uma apresentação. Estejam a postos agora. Atenção, Jardim. Como é que está Jardim ali? O Lucas... Nilson Sorrilha. Atenção, Nilson Sorrilha. Ele já está perto, viu, Nilson? Nilson, técnico, e o Lucas é o atleta. Vamos lá, então. Nesse momento, o William, que é o nosso, controla aqui o sistema de áudio, o sistema de imagem. Vamos lá, então, o nosso diretor de TV aqui, o William. O Nilson está só sem câmera lá, né? O Nilson está sem câmera lá? O Nilson está sem câmera lá, Flavinha, lá em Jardim. Daqui a pouco a Flavinha já vai resolver. Enquanto o Nilson, alguém? Vamos lá, então, para a próxima. Dá um tempo, Nilson. Vamos então para a Vila Popular, então. Vila Popular. Eric Pereira, da Vila Popular. É isso? É o Eric da Vila Popular que se apresenta agora? Não, desculpe. É o Valdeir Célio. Valdeir Célio, atleta que integra a seleção de boxe de Mato Grosso do Sul, ele vai agora se apresentar e o seu técnico é o professor Nilson Ferreira, que desenvolve um trabalho realmente muito importante na Vila Popular, uma academia aqui em um bairro da capital sul-mato-grossense. Vamos lá, então, esteja a posto, Nilson. Beleza, Nilson? E o Valdeir Célio. Olha que espetáculo. Beleza, olha só. Imagem linda, sensacional, beleza. Aí é um espaço onde o professor Nilson, ensina a arte do boxe. E ensinando a arte do boxe aí, o Nilson conseguiu inserir atletas na seleção brasileira de boxe. Um deles, esse que está se apresentando, depois de falar dele. Vamos lá, então. Vamos lá, então, para a apresentação, ok? Ok. Pode começar, Nilson. Valdeir. Thank you.
Tem que aparecer nessa pessoa. Porque com 10 segundos. Deu. Ok? Muito bem, beleza? Deu tempo, 1 minuto e meio. Beleza? Aplausos, parabéns ao Valdeir Célio. Também, aí está, Nilson Ferreira. Muito bem, Nilson. Aí nesse espaço aí, tem mais alguns espaços aí, onde o Nilson dá aulas de boxe, um projeto para crianças carentes. E lá surgiram talentos. Esse que se apresentou, o Valdeir, luta boxe desde os 12 anos. Hoje é militar do Exército, tem viajado o Brasil afora. Vamos lá, então. O juiz, nesse momento, fazendo as anotações. Vocês estão observando na tela ali? Beleza? Enquanto isso, eu quero lembrar que aqui no Mato Grosso do Sul nós vamos realizar o campeonato estadual nos próximos dias 11 e 12. 11 e 12 vai acontecer o campeonato estadual com o apoio da Fundesporte, governo do estado de Mato Grosso do Sul. Os nossos agradecimentos ao Sindicato dos Trabalhadores na Construção Civil, o Sitracom, presidente desse sindicato, é o José Abelha Neto. José Abelha Neto, nosso grande, a nossa saudação, nosso abraço a você, pelo apoio que nos dá para a realização deste evento. É o Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil. Governo do Estado também, por meio da Fundesporte, também conosco. A anotação já saiu. Ah, ok? Média 9,33, 28 pontos. 9,33, repito, 9,33, total de 28 pontos. A pontuação do atleta Valdeir Célio. Muito bem. Agora vamos para mais uma outra apresentação. Quem vai se apresentar agora é o Eric Pereira. Eric Pereira, e conduzindo o trabalho de manopla, o professor Nilson Ferreira. Aí está o Eric, que foi semifinalista no ano passado. Eric. Pode começar. Vamos lá, pode começar, ok? Ok. Deu, ok, beleza, muito bem. A apresentação encerrada, beleza, Nilson? Beleza, muito bem. Agora vamos ver as notas dos juízes. Muito bem.
Vamos lá, então. Mirancinha? Nós temos um total de 5 juízes aqui posicionados. Tira a melhor nota e a pior nota. Soma-se as 3 notas restante e divide por 3. E aí sai a média. Vamos ver agora. Daqui a pouco tem que carregar ele. Ok, você está na tela, você está vendo, tá, olha o Eric ali, esse é o Eric, atleta de 23 anos de idade, aí está ele, foi semifinalista no ano passado. Vamos ver agora a nota dele. Tem professor Renato Rodrigues, técnico de boxe há mais de 20 anos, foi atleta de boxe, esse é Renato Rodrigues, é um dos juízes. Um outro, deu 8,83. A nota do Eric, é isso? Ah, pega que tá chovendo. Tem que ganhar o ponto, pô, tá chovendo. Tá. Tá mais, pô. É, ok, então 8,83 é a nota. Um grande abraço, obrigado. Beleza, valeu, parabéns, Eric. Vamos agora para Jardim, tá? Já tá aqui, ó. Eu sabia aqui. Vamos agora, então. Agora sim, agora nós vamos para Jardim, município de aproximadamente 300 quilômetros da capital. Já está. O professor que é o Nilson, em Jardim. Nilson Sorria, ele é técnico. Apresentará com o seu atleta Lucas Cristaldo. Vamos lá, então. Jardim conosco, no interior do estado, Mato Grosso do Sul. Pela O que foi acontecendo? A capela preta. A câmera deu um problema na câmera do Nilson ali. Fiquem atentos que daqui a pouco. Vamos ver agora. Pequeno problema na câmera do Nilson. Juízes já estão aqui. Enquanto isso, eu quero aqui apresentar os juízes aqui. Ó. Vamos apresentar rapidamente aqui. Aí você está observando aqui o professor Renato, técnico de boxe há mais de 20 anos, é árbitro de boxe também, é técnico e dá aula de boxe, especialista em manobras. O Luiz Cláudio foi 13 vezes campeão do Sul-Mato-Grossense de boxe, 13 vezes campeão do Sul-Mato-Grossense de boxe, foi 3 vezes vice-campeão brasileiro, é campeão brasileiro de boxe profissional hoje. Ele dá aula de boxe, é formado em educação física e é especialista na área do na arte do boxe. Esse é o professor Luiz Cláudio. Você está observando ele com essa camiseta branca. Ao fundo ali, Flavinha, aparece aí, Flavinha. Ah, não, a Janaína está aparecendo ali. A Janaína, beleza. Esta é a Janaína, árbitra de boxe, dá aula de boxe e também é uma das árbitras. A Flavinha, Flávia Ferreira. Mostra, Flavinha. Árbitra de boxe da Confederação Brasileira de Boxe. Está aparecendo a Flavinha aí? Mostra aí, Flavinha. Está aparecendo a Flavinha? Árbitra, aí está a Flavinha. Árbitra de boxe, formada em educação física, professora de boxe. E ela também compôs o quadro de arbitragem. Já falamos do Márcio, daqui a pouco a gente fala dos outros ali. A gente observa aqui na anotação, a nossa anotadora está aqui atenta, mais do que nunca. A Mayra. E a nossa presidente da Federação de Boxe de Mato Grosso do Sul. A nossa presidente tem que aparecer aqui, ela está aqui. Ah, é. Nina Costa. Edna Nina Costa. É a nossa, presidente da Federação de Boxe. Prazer de anunciar que a nossa presidente, primeiro evento, primeiro evento sobre a administração dela. Beleza? Não sou mais presidente, sou vice. Ela é a presidente. Apareceu a Edna aí? Beleza. Nina Costa. Ela, nossa presidente. Vamos lá, então. Vamos agora para a próxima. Jardim já está ok? Ou está com problema ainda, né?
Vamos apurar aqui, porque senão a gente vai perder. Vai excedendo o tempo aqui. Nilson tá ok. Nilson tá ok. Nilson, vamos lá então, Nilson. Vem. Coloca a câmera na horizontal. Tá mal a câmera aí. Volta que é melhor. Não, tá mal a câmera. Posiciona direito a câmera, Nilson. A câmera dele tá travada. A câmera tá travada. Agora sim, tá ok. Agora. Ok, beleza. Muito bem. Vamos lá então. Começando. Vamos lá. Vai. Começou. Ok, beleza, muito bem, Nil. Beleza? Ok, completou 1 minuto e meio. Nil. Muito bem, agora vamos para a nota agora, realmente. Obrigado. Beleza, vamos lá agora. Enquanto isso, eu quero aqui aproveitar o embalo aqui e falar dos apoiadores nossos aqui. Nossa saudação à Baetê Comunicação. A Baetê Comunicação, cuidando de sua imagem, de sua reputação. Um grande abraço ao Fábio Sarge, também conosco. O Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil. O José Abelha também, governo do estado de Mato Grosso do Sul, também conosco, por meio da Fundesport, Fundação Estadual de Esportes. Vamos agora à nota dos... Ok? Bom, antes da. Enquanto a Mayra faz a soma da pontuação, eu quero aqui dizer o seguinte: que consta do calendário da Confederação da Federação de Boxe de Mato Grosso do Sul a realização do campeonato estadual nos próximos dias 11 e 12. 11 e 12 de setembro, em Campo Grande. Depois, dias 8 e 9, vai acontecer a primeira etapa do Circuito Sul-Mato-Grossense de Boxe. Este será realizado na cidade de Corumbá, município a 500 quilômetros da capital. Beleza? Muito bem. Lucas já se apresentou? Muito bem. Lucas já se apresentou? Média de nota 8,16. 8,16 a nota do Lucas. Muito bem, Lucas, fiquem atentos. Lembrando que os 12 melhores classificados garantem passaporte para a segunda fase, que vai ser realizada amanhã. Beleza? E aí, dos 12, 6 se classificam para a fase semifinal, e aí vamos conhecer o campeão do estadual de manoplas. Vamos agora para mais uma apresentação. Agora, Paulo Ricardo...
de São Paulo, equipe de São Paulo, equipe 2 de São Paulo. O condutor da manopla é o Matheus Vinícius. E quem vai se apresentar é o Paulo Ricardo. Então vamos lá então, Paulo Ricardo já está pronto. Aí você já está na tela. Beleza, Matheus? Vamos lá então. Vamos começar então com 1 minuto e meio. Beleza? Então. Prontinho, pode começar. Iniciando. Ok? Completado o tempo aqui. Ainda foi o vivo. Deu tempo. Deu tempo. Não fechou aí, não. Já abri, já. Já abri. Deu tempo aí, por favor. Deu tempo, deu tempo. Muito bem, ótimo, vamos agora à nota. Vamos à nota agora, hein? Não chegou a desligar lá. Legal. Muito bem. Bom, lembrando que o boxe brasileiro foi destaque nos Jogos Olímpicos. O Brasil obteve 3 medalhas, sendo uma de ouro, uma de prata e uma medalha de bronze. Uma conquista espetacular. Isso significa que o Brasil é uma potência no boxe olímpico. Parabéns ao trabalho desenvolvido pela diretoria da Confederação Brasileira de Boxe, trabalho que começou com o professor Mauro Silva e aí com o professor Marcos Brito, doutor Marcos Brito, que é um advogado e é o presidente da Confederação Brasileira de Boxe, assumiu no início do ano, dando sequência ao trabalho desenvolvido pelo Mauro Silva, ex-presidente. Isso é motivo de orgulho, é motivo de satisfação para nós brasileiros. Vamos lá, então. Vamos lá, então. Nota de 8,83. É isso, 8,83, a nota do Paulo Ricardo. Beleza? Então, vamos lá, então. Paulo Ricardo, 8,83. Vamos agora para a próxima apresentação. Wendel Oliveira. Wendel Oliveira. Vamos lá então. Ainda da equipe de São Paulo. Matheus conduzindo esta manobra. Aí, beleza, já posicionado. Vamos lá então. Vamos lá então. Pode começar. Desliga um pouquinho. Thank you.
Agora. Tem para escutar? Tá ligado? Tá ligado. Deu tempo esgotado, por favor. Tá animado aí. Já deu. Deu, Matheus. Ok, Matheus. Já deu. Ok. Esgotado o tempo. Beleza, passou. É um minuto e meio. Ok, muito bem. Parabéns. Vamos agora, valeu, vamos para o meu também, é um atleta. É, apresentação, vamos agora para a nota dos juízes. Vamos lá então. Ou seja, aqui nós estamos mostrando a essência da nossa modalidade. Os golpes, a potência, a velocidade, a habilidade, variação de golpes, movimentação, condicionamento físico, são critérios levados em consideração para a definição da pontuação, do julgamento dos juízes. Juízes posicionados estrategicamente, daqui a pouco a gente volta a mostrar os juízes, por exemplo, temos o Márcio que está lá em Fortaleza, no Ceará. Foi técnico de boxe, foi atleta por muitos anos, Márcio, daqui a pouco a gente mostra também, está lá em Fortaleza, no Ceará. Vamos lá então. Deu. Cadê minha caneta? Nota. Nota 9,16. Portanto, é um dos líderes. 9,16. É o atleta Wendel Oliveira. Beleza? Muito bem. Parabéns. Vamos lá então. Fiquem atentos que. Lembrando que os 12 primeiros colocados se classificam para a fase seguinte amanhã. Vamos então para a próxima. A próxima. Vamos pular como vai. Está chovendo muito em Corumbá? Seria a Concaide que nem Concaide. Seria lá em Corumbá neste momento, mas infelizmente está chovendo muito, está com problema lá. Vamos pular Corumbá, vamos agora. Vila Popular. Nilson da Vila Popular. Qual? Com a segunda equipe. O Kevin se apresenta? Não, né? Kevin e o Leonardo. Kevin não, né? Leonardo Gutierrez vai se apresentar agora. E na sequência, fique atento, mais um atleta de São Paulo. Equipe 3 de São Paulo. Vinícius Parga. Daqui a pouco, depois do Leonardo, vem o Vinícius Parga. E na sequência, vem o Marcos Teodoro. Michael Teodoro, desculpe. Também da equipe 3 de São Paulo. Agora vamos lá então. Nilson já está posicionado. Vamos lá rapidamente então. Está chovendo ali. Beleza, que espetáculo. Parabéns, Nilson. Vamos lá então. Um minuto e meio. Começa. Sim. Pode começar. Ok, beleza, completou o tempo. Beleza, Nilson?
Rapidamente, Nilson. Vamos dar então para a nota rapidamente aí. Nota. Enquanto os juízes fazem a computação das notas, eu quero lembrar aqui que no ano passado o Kevin Xavier foi o campeão. Campeão do campeonato de manoplas. Ele treina nessa academia que está sendo apresentada neste momento, professor Nilson Ferreira. Ele foi o campeão, Kevin Xavier, que, aliás, compõe a seleção do estado no ano passado, fez parte da seleção e disputou o Campeonato Brasileiro em São Paulo, capital. E vamos ver agora quem será o campeão do campeonato de manoplas, sumatogrossense de manoplas. Kevin foi campeão no masculino, Muriel ficou em segundo, Muriel Pereira, do Centro de Treinamentos Pantaneiro. Kevin, garota de 12 anos, foi a campeã no night feminino. E aí a segunda colocada foi a Kemily. Nesse momento, fazendo a anotação, a pontuação, vamos lá rapidamente. Já estamos lá. Parabéns aos técnicos, aos atletas. A gente, é uma oportunidade de a gente avaliar a comissão técnica neste momento, está atenta, avaliando e observando a qualidade dos técnicos, dos atletas. É uma forma importante até de você avaliar como está o atleta, como está o técnico. É uma base importante você fazer uma avaliação. É valorizar a essência da nossa modalidade também. A gente sabe que tem países em que o boxe é muito forte, esse tipo de campeonato é muito valorizado. Então, nós estamos aqui, alguns obstáculos que a gente enfrenta, mas tudo bem, a tecnologia nos proporciona realizar esse evento. Porque, vamos lá então, beleza, nota 8,33, portanto, para o Leonardo Gutierrez, 8,33 a nota, beleza? Parabéns, vamos agora para a próxima apresentação. 8,33. Beleza. Próximo, vamos agora para o próximo atleta se apresentar. Quem será ele? Aí está o Leonardo Gutierrez, aí a foto dele. Beleza, próximo campeonato a gente vai fazer isso. Né? Eu aproveito a oportunidade aqui. Qual que é? Atleta do Gibi, São Paulo. O próximo atleta a se apresentar, Vinícius. Atenção, Vinícius. Vinícius Parga, equipe de São Paulo. Equipe 3 de São Paulo. Equipe do Thierry. Vamos lá então. Já está. Quem vai conduzir a manobra é o. É o Gutierrez. Vinícius Praga. Vinícius Parga. Vamos lá, começa aí. Beleza? Ligou o som. Tempo. Próximo campeonato, vou colocar um comentarista. Ah!
Deu? Ok. Deu, beleza. Deu. Tempo esgotado. Tempo esgotado. Vamos lá então para a análise dos juízes. Passou dos juízes. Eu falava do boxe brasileiro, que foi teve destaque nos Jogos Olímpicos no Japão. Nosso agradecimento aos Afundo Esporte, Fundação Estadual de Esportes, ao governo do estado de Mato Grosso do Sul. Também ao Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil, o Sintracom, presidente José Abelha Neto. Também a Paetê, a Paetê Comunicação, cuidando de sua imagem e de sua reputação. Abraço ao Fábio. Vamos lá, então. Neste momento, fazendo a computação, tem que ser criteriosamente analisado e a pontuação tem que ser também criteriosamente avaliada, somada aqui. Vamos ver, então. Nota Vinícius paga 8,33. A média do Vinícius, 8,33. Beleza? Lembrando que os 12 primeiros colocados vão se classificar ou se classificam para a fase seguinte. Vamos agora para a próxima apresentação. A próxima apresentação é o Michael Teodoro, é isso? Michael Teodoro também, equipe de São Paulo, Gibi. Quem vai conduzir a manopla é o Fabrício, é isso? Vamos lá, então. É o Thierry. Ele conduz a manopla. Quando quiser. Ok, pode começar. Tudo ok. Tempo esgotado. Muito bem. Tempo esgotado. Pode passar. Beleza. Tempo. Ok, muito bem. Beleza, muito bem. Vamos agora para as notas. Cinco juízes estrategicamente posicionados fazendo análise aqui neste momento. Lembrando que a melhor e a pior nota são excluídas. Soma-se as três notas e divide por três. E aí sai a média. Esta é a pontuação. Lembrando que são atletas de vários municípios do Brasil, aliás, do Mato Grosso do Sul e de São Paulo, neste momento, participam. Daqui a pouco, a participação de Corumbá também. Jardim já esteve, Campo Grande. Então... lembrando que o campeonato estadual começa agora, vai acontecer no próximo final de semana, e aí as inscrições já estão abertas.
Equipes, por favor, podem fazer as suas respectivas inscrições. Não, não. Beleza? Aí você está observando a imagem na tela da Academia de São Paulo. São três equipes de São Paulo se apresentando. O Márcio, nesse momento, parece estar com problema. De fora, já mandou? Márcio, tá aqui. Mandei a nota. Aqui, ó. Oi? Esse é o último agora. Esse é a última agora. Ah, mandou no grupo. Tá, beleza, Márcio. Beleza, Márcio. Fala com o Márcio aí. Beleza, tá observando o Márcio na tela. Esse é o Márcio. Mandei. Atleta de boxe por muitos e muitos anos. É professor de boxe e é presidente da Federação de Boxe do Estado do Ceará e contribui conosco na realização deste evento. Um grande abraço, a nossa saudação, Márcio, e, lá na capital. E não esqueça não, viu? Amigo seu há 30 anos, né? Nós estamos nessa vida, né? Ô, rapaz, é isso, é isso. Legal, grande Márcio. Na tela, Márcio, aí. Então, vamos lá, então. Já saiu a nota aqui. Muito bem. Média 8,33 também. A maioria com essa média de notas, 8,33. A média, portanto, do Michael Teodoro, que obteve 26,50 a nota. Pontuação geral, aliás, a soma total, 8,33. A média, portanto, do Márcio... Desculpe, do Michael Teodoro, de São Paulo, que se apresentou. Agora vamos... Novamente, a apresentação do Alex Oliveira, São Paulo também. E na sequência tem Davi Brito, do Centro de Treinamentos Pantaneiro, e Paulo Lima. Beleza? Então fiquem atentos, tem. O próximo é o Alex Oliveira, ainda em São Paulo. Equipe 2, é isso? Equipe 1 de São Paulo, beleza? Desculpa, é de São Paulo, é isso. Já está a posta ali, quem é ele? É o Matheus? Fabrício, ó, aí está uma equipe sensacional de São Paulo. É isso aí, Fabrício, beleza. Vamos lá então, 1 minuto e meio para você. Técnico Fabrício. Apresentação, quem que é? Alex Oliveira. Contado o tempo. Muito bem. Podem dar as notas, juízes já dando as notas, esgotado o tempo. Muito bem. Parabéns. Aí, ótimo. Sensacional. Muito bem. Uma disputa equilibradíssima. Beleza. Esta é a fase preliminar aí. O campeonato estadual está chegando. A expectativa enorme em torno do campeonato estadual de boxe aqui no Mato Grosso do Sul. Tá. Quando mais já está posta. Vamos então para a nota do atleta. Vamos, fiquem atentos aí. Parabéns ao Fabrício, né? Beleza? Não, o Marcelo, está errado o nome lá. Né? É o Fabrício, o atleta é o Alex Oliveira. Não é o Alex Oliveira. Alex Oliveira, é isso. O atleta é o Alex Oliveira. Alex Oliveira. Não é o Marcelo Lima lá, não.
É o teu celular. Beleza, muito bem. É um espetáculo observar uma apresentação assim dos atletas, sabe, a dedicação do técnico, do professor, do atleta. Tem que tirar o chapéu para o professor, para o técnico de boxe, para o professor de boxe, porque eles formam o talento. E aí a gente consegue analisar que no Brasil tem tantos e tantos talentos de boxe. Aí, portanto, o Alex Oliveira, a nota de 8,5, é isso? 8,5? Não, 8,5, exatamente. 8,5, a média, portanto, do Alex Oliveira, equipe 1 de São Paulo. Beleza? Parabéns. Muito bem. Vamos agora para o próximo. Davi Brito. Desculpe, Corumbá agora. É Corumbá, depois é o Davi Brito. Agora vai vir, vamos para Corumbá. O Carlos Correia Costa vai conduzir a manopla do Paulo Vitor Dornelis. Vitorino. É verdade, Vitorino, não é o Carlos, é o Vitorino, vai conduzir, portanto, a manopla do Paulo Vitor. Foi medalha de bronze no Campeonato Brasileiro Cadete, ele está aí agora. Vamos lá, então. Então, quando quiser. Já está aí, ok, beleza, muito bem. Olha só que legal. Isso é interessante dessa modalidade. Muito bem, parabéns. Na sala, no aconchego do lar, e o Brasil, neste momento, vai te acompanhar, Vitorino. Vamos lá, então. Vamos rapidinho, que a bateria dele está acabando. Vamos lá, então. Vamos lá, então. Começando, pode começar. Começa. Pode começar. Esgotado o tempo, beleza? Muito bem, muito bem. Valeu, professor Vitorino. Valeu, Paulo Dornelis. Valeu. Vamos agora para a nota dos juízes. Muito bem. Vamos lá, então. Fiquem atentos à nota. Muito bem. Nós estamos apresentando aqui, é uma iniciativa inédita, uma iniciativa que surgiu no ano passado, em função da pandemia do coronavírus, que impossibilitou de realizarmos eventos, aí nós criamos o Campeonato de Manoplas. A competição foi um sucesso, teve boa repercussão, e estamos repetindo neste ano também. Também estamos repetindo porque... pela impossibilidade de realizarmos eventos de contato nesse momento, e aí a gente está realizando esta competição, que é o Sul Mato-Grossense de Manoplas, onde a habilidade, a velocidade, a variação de golpes do atleta é levado em consideração no julgamento dos juízes. O condicionamento físico também entra no critério de julgamento. Beleza? Nesse momento, a Mayra, que é diretora, compõe o departamento técnico da Federação de Boxe, ela faz a análise dos juízes neste momento. Ah.
Fica atento aí. Mayra, Renato, Luiz Cláudio. Atleta Luiz Cláudio, Funhos e Aço. É um dos juízes, é técnico de boxe também. Professor Renato Rodrigues, técnico de boxe há década. É o mais antigo militante do boxe no Mato Grosso do Sul. Está aqui o professor Renato. Daqui a pouco a gente já mostrou, daqui a pouco a gente volta a mostrar. Flávia Ferreira, que compõe o departamento de técnico da Federação de Boxe, é árbitra de boxe da Confederação Brasileira, e também a Janaína, que integra a direção de arbitragem da Federação de Boxe de Mato Grosso Sul, é a coordenadora de arbitragem aqui, e a Flávia Ferreira, já falamos, quem mais? Esqueci de alguém aí. E o professor Márcio, que está lá em São Paulo, lá no Ceará, em Fortaleza. Vamos lá, então. Nota 9 para o Paulo. Desculpe, para o. Paulo Dornelles. Paulo Dornelles, nota 9, portanto, para o Paulo Dornelles. Beleza? Parabéns. Beleza? Muito bem. Vamos lá, então, para a próxima apresentação. Quem será a próxima apresentação? Centro de Treinamentos Pantaneiro. Davi Brito, do Centro de Treinamentos Pantaneiro, vai se apresentar agora, já está postos ali, 1 minuto e meio também para o Davi. Aí está, professor Paulo Brito. Parabéns aos técnicos, aos atletas que se apresentam aqui. São realmente abnegados do esporte. Vamos lá então, começa, pode começar. 1 minuto e meio rolando. Deu. Meu Deus, tô certinho. Não vem. Bom, deu tempo aí. Apresentação do atleta Paulo Brito. Tá fechado? Está aberto. Está aberto. É, o técnico Paulo Brito. Apresentação aí do atleta Davi. Correto, agora a gente está aguardando aí o resultado da arbitragem, a soma. Lembrando a todos aqui, gente, que vai ter o campeonato estadual do Mato Grossense de boxe. Dia 11 e 12 de setembro. Então, a partir de segunda-feira, gostaríamos já que vocês já procurassem a Flavinha, já para a gente poder estar fazendo as inscrições, tá certo? Aguardando, obrigada pela apresentação do CT Pantaneiro. Agradecendo aqui os nossos parceiros, Fundesporte, a Sintracom, Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Campo Grande. Agradecendo aí o apoio, né, da Baitê Comunicação e Arte, a sua imagem em primeiro lugar, Baitê, em nome do Fábio Zars, obrigado pelo apoio, Fábio. Agradecendo também a Prefeitura Municipal de Campo Grande, a FUNESP, e a todos vocês que, direta ou indiretamente, estão participando aí desse evento, que é o segundo campeonato estadual de manobras de Mato Grosso do Sul.
Aguardando a nota, já chegou a nota de fatureza também. A Mayra está fazendo a soma. Pedindo silêncio um pouco para indo o sinal. Fazendo o sinal aí. Então, a nota do Davi aqui, a somatória Davi Brito, do CT Pantaneiro, a nota válida 9,5, 9,5, então, é a nota aí do atleta Davi Brito, do CT Pantaneiro. Muito bem. Muito bem, obrigada. Agora vamos para a próxima participação. Quem está na ordem é o Paulo Lima, isso? É o Paulo Lima? É, ele mesmo. O Paulo Lima já pode se posicionar, então, aí, também de CT Pantaneiro, para a sua apresentação. Está tudo certo? Posicionado? Pronto? Começando? Pode começar. Vai. Obrigada aí pela apresentação. Agora a gente vai para a somatória. O Zato já posicionando aí, passando a sua nota. E a Mayra vai fazer a somatória agora. Aguardando aqui a nota do Márcio. Aguardando a nota do Márcio. Márcio, nota do Márcio para a somatória. Quero agradecer aqui também ao William Oliveira, você, olha, gente, eu vou fazer um merchan para o William aqui, tá bom? O William que está nos assessorando aí com essa transmissão, enquanto a Mayra está fazendo a somatória ali, eu quero falar para vocês, se vocês precisarem ir na academia de vocês também fazer uma transmissão via web, é só falar com o William Oliveira, viu? É o site na web, é um parceiro que vai ficar com a gente agora também, vai estar conosco durante o campeonato estadual, que a gente quer fazer um belíssimo trabalho durante o Campeonato Estadual também, de transmissão. E a todos vocês, competidores aí, técnicos, atletas, eu já peço para vocês irem lá no Facebook da Federação de Boxe de Mato Grosso, lá Facebook Federação de Futebol de Mato Grosso do Sul, curte lá, Federação de Boxe. De futebol. Ah, eu estou acostumada com futebol, todo mundo entende, né? Federação de Boxe de Mato Grosso do Sul, curte lá, se inscreva, tá bom? No canal nosso do YouTube também, se inscrevam aí. Vamos movimentar as redes sociais aí da Federação de Boxe. Vamos lá? Bom, Paulo Lima, atleta Paulo Lima do CT Pantaneiro, nota 8,66. 8,66, essa é a nota do atleta Paulo Lima.
Isso, né? Tirei o óculos, desculpa. Isso mesmo, Paulo Lima. Agora a gente vai para a próxima apresentação de São Paulo, novamente, isso, né? Lá do Gibi. É o Davidson, Davidson Silva. Davidson Silva, já pode se posicionar. Davidson está por aí? Academia lá. Se posicionando aí, então, o Davidson Silva. Quem que está como técnico dele aí? Matheus. É o Matheus? Técnico Matheus. Quando quiser. Quando quiser. Pode começar. Pode começar. Esse foi o Atleta Davidson Ian, da equipe 3, equipe de B3, né, com o técnico Matheus. Agora a gente vai para a contagem de votos, de pontos. Do Márcio está aí? Não, está chegando aí, falta do Márcio. Mais uma vez, vamos agradecer aqui os nossos parceiros, né? A Baitê, Fundesporte, a Fundesporte, em nome do Marcelo Miranda, queremos agradecer, que sempre foi um dos apoiadores aqui da Federação de Boxe de Mato Grosso do Sul, e vai estar conosco também aí no Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense. Aguardando aí a nota do Davidson Ian, equipe 3 do Gibi. Nota do Davidson. Davidson, equipe do Gibi, equipe 3, nota 9,5. Gibi 2, da equipe Gibi 2. São Paulo 2, 9,5 é a nota do Davidson Silva. Obrigada, Davidson. Obrigada pela belíssima apresentação. Vamos para a próxima apresentação agora? Tá na hora. Também de São Paulo, a próxima apresentação já pode se posicionar, o Marcelo Lima. Marcelo? Esse é da equipe 3. Da equipe 3 de São Paulo. É da Gutierrez. Gutierrez? Não, é Gutierrez. Atleta Gutierrez. Thierry e o Marcelo Lima. É o Marcelinho, Marcelo Lima. Pegou um monte.
Ok? Quando quiser, pode começar. Deu. Obrigada, Marcelo. Agradeço a apresentação aí do Marcelo Lima, técnico TR. Agora a gente vai para as notas. Enquanto a arbitragem está passando as notas ali para a Mayra, quero agradecer aqui esse espaço cedido pela Sintricom, Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Imobiliário de Campo Grande, na pessoa do presidente, o senhor José Abelha Neto, que sempre foi parceiro também aqui da Federação de Botes. Agradecendo também ao governo do estado de Mato Grosso do Sul, a Fundesporte, grande Marcelo Miranda, que sempre esteve do nosso lado aí, apoiando, né, o esporte sul-mato-grossense, em especial o boxe. A Baitê Comunicação, que estamos com ele agora, com o Fábio Zarzi, né? Fazendo aí as artes, trabalhando conosco, junto com a Federação de Boxe de Mato Grosso do Sul. E ao William, do site na web. William, deixa eu passar seu telefone, viu, William? Pode passar. 992-89-2432, que é uma boa transmissão, é só chamar o William Oliveira, que ele vai estar aí com você. Vamos às notas, então? A nota do Marcelo Lima, nota 9. Nota 9 do Marcelo Lima. Marcelo, muito obrigada pela sua apresentação. Vamos ao próximo, então, próxima apresentação aqui. É o Antônio. Antônio Conceição, de São Paulo também. A última apresentação do dia aqui, Antônio Conceição. Posicionado? Quando quiser.
Deu. Obrigada aí. Obrigada por ter escutado. Aguardar agora. Lembrando que essa é a última apresentação, amanhã, a partir das 9 horas da manhã, a gente vai dar continuidade com a segunda fase, essa, né? A nossa diretora técnica está aqui. E as finais das meninas, é isso? É isso, né? É, o técnico cuida da parte técnica. Grande Flavinha, a Flavinha está dando a orientação aqui para nós. Então, amanhã, Flavinha, 9 horas da manhã. Pode falar um pouquinho mais alto, não te ouvi, amor? 9 horas da manhã. E a semifinal, né? Correto. Aguardando a nota aqui. Quero já agradecer aí ao grande árbitro, né, que está conosco lá direto do Ceará, veio compor aqui essa equipe. Márcio, obrigada aí pela sua parceria também. A equipe lá de São Paulo está aí conosco. Antônio Conceição, nota do Antônio Conceição, São Paulo, nota 9,10. Essa é a nota do Antônio Conceição. Obrigada, Antônio, pela sua participação. Marcelo Nunes, daqui a pouco ele volta aqui. Ele está fazendo. Está pronto? Ele está fazendo aqui a contagem final. Gostaria. Márcia, está aí na tela, pessoal? Me diz aí como que está o meu Ceará. Tá bom, muito quente. Tá muito calor muito por aí? Quente, muito calor, foi show de bola o evento. Passou bastante, né? É, em breve nós estaremos aí em Fortaleza, quem sabe também para a gente poder estar tá levando, né, uma equipe nova. É importante, eu acho que para frente outros estados também estarem fazendo, né? Fazer um cronograma aí e estar realizando novamente, fazer outro campeonato de manopla. Foi muito bom, viu? Muito bacana. Com todas as dificuldades, né, que todo mundo tá, foi legal. Acho que todo mundo se apresentou bem, cada um com suas dificuldades. Mas foi bom, foi muito bom ver todo mundo aí na ativa, né? É, o campeonato de manoplas, na verdade, o ano passado veio na gestão do Marcelo Nunes pela questão da pandemia, né? Então se via muita importância de desenvolver, não parar com o boxe e a gente sem poder estar fazendo campeonatos, então fazer os de manoplas. Para você, você vê isso como é importante continuar desenvolvendo? E eu acho que pegou manoplas nesse formato, que você não precisa estar todo mundo junto. Com certeza, né? É importante continuar desenvolvendo e os outros estados fazerem também, né? Esse campeonato, fazer o campeonato de manopla, para movimentar os treinadores, quando você não tem o campeonato do seu estado, é muito importante, porque cada um tem suas técnicas, mas os golpes todo mundo conhece, e vai se aprimorando, né? Vai vendo o que o outro está fazendo, o que está fazendo. Quem tirou a melhor nota, por que que deu certo, o que ele fez de diferente, o atleta, o treinador, se foi velocidade, os golpes saíram mais correto. Então é muito bom. Eu vejo assim, uma importância de manobras que você acaba conhecendo o boxe por outro lado, que o boxe não é só ali no ringue, você não julga só a pancadaria, como muitas pessoas às vezes dizem, né, é porrada, tudo mais. Não, o boxe é mais do que isso, né? O boxe tem toda a movimentação, toda a habilidade do atleta, e o campeonato de manobras eu acabo vendo por esse olhar, para quem está acompanhando e às vezes não conhece muito bem a modalidade, acaba conhecendo um pouco mais de que forma, com um outro olhar, para olhar uma competição de boxe, não é verdade? Com certeza, porque o atleta, se realmente ele não tiver muito bem preparado no trabalho também de manopla, condicionamento físico excelente e movimentação, se ele não tiver movimentação, não soubesse movimentar dentro do ringue, se torna difícil, né? Porque realmente você vai pegar muito atleta que se movimenta bem, sabe dar a passada correta, manter a distância correta para soltar o golpe.
Então não é pancadaria. É, o boxe tem que jogar com inteligência para realmente conseguir vencer. É isso aí, é uma arte, né, verdade? Mas aproveita aí a nossa audiência, me diz aí como que está a agenda no Ceará. Não, nós estamos iniciando os trabalhos, nós estávamos esperando aí para ver quando sai a divulgação dos campeonatos brasileiros, né? Para a gente dar início para fazer o campeonato cearense, depois fazer uma seletiva, dentro de toda a segurança aí, né? Com a questão da pandemia, né? Esperando o povo tá todo mundo vacinado para ficar mais fácil para a gente realizar a competição, né? É isso aí, estamos na torcida e a gente também aqui estamos na mesma. Mas vamos, logo, logo tudo isso passa. A gente já tem o estadual, o Mato Grossense, o mês que vem, né? O mês que vem, em setembro, a gente já vai estar aí com o Sul Mato Grossense. E já fica o convite para você também aparecer aqui pelo Mato Grosso do Sul. Ah, com certeza. Eu já fui várias vezes aí, já fui em campeonatos brasileiros, com o Marcelo aí. Já... Pode deixar. Não vai faltar oportunidade. Com toda certeza. Desde já, muito obrigada aí pela sua participação. Um abraço. Exato. Amanhã você está de volta, amanhã eu não vou estar aqui. Eu tenho com certeza. Uhum. Né? Mas toda a equipe vai estar por aqui e eu vou estar acompanhando lá da emissora onde eu trabalho. Certo? Ah, bacana. Marcelo está terminando aqui o resultado final. Está terminando o resultado final. E falar também com o Marcelo, a participação dele, ele fez com maestria, que foi no Grand Prix, né? E teve. Sim, foi, eu falo para ele, foi muito bom. É, realmente eles dão vida ao momento da luta, porque o conhecimento dele e o Mauro junto foi excelente. Com toda certeza. Eu acho que quem está assistindo, começa a ver com outros olhos. Alguém que foi realmente o locutor que sabe. Foi muito bom, Marcelo. Passa a entender, verdade. Você fica conhecendo os golpes, quando realmente coloca o golpe. Não é só porque o atleta está soltando um monte de golpe, mas não está encaixando, está batendo correto. É dentro do que você falou, né? Para as pessoas perceberem que não é uma pancadaria, né? Como muitos tentam colocar, né? É a nobre arte, né? Com certeza. É uma nobre arte, é uma arte na realidade. É um dos esportes mais antigos das Olimpíadas, né? O boxe. E nessas Olimpíadas nós somos muito bem representados. Eu acho que dá para a gente aproveitar esse momento para trazer o boxe um pouco mais para a população. Eu acho que o melhor momento, né, que nós estamos do boxe, que, queira ou não, nós tivemos muita transmissão na TV aberta, onde milhares de pessoas assistiram e viram realmente a maestria, né, do boxe, que tem lugar para todos, né? Todos os meninos que fazem no Brasil todo viu que realmente dá para chegar, dá para sonhar. Verdade. Foi o mais importante. Muito obrigada, Márcio. Um abraço. Você vai... Marcelo já pode voltar aqui. Marcelo está na sala, né? E a Vitória. Vamos lá, então, beleza. Você está aqui agora? Quais são as três meninas? Quais são as três meninas? Tem quatro, isso mesmo. Vitória, Beatriz. São duas da Vila Popular. Beleza, vamos lá então? Vamos lá então, pessoal. Beleza? A Edna Nina Costa. Ela fez a conduziu para a gente. Detalhe o seguinte, encerrada a apresentação, a primeira fase da competição. Parabéns aos técnicos, parabéns às equipes de São Paulo. Parabéns ao Paulo Brito com sua equipe, parabéns ao Nilson com a sua equipe. Parabéns ao Vitorino lá em Corumbá, com o Paulo. Parabéns lá em Jardim, o Nilson, com o seu atleta. Parabéns, quem mais está faltando aqui? Desculpa se eu esqueci de alguém aí. Fato é que os técnicos fazem um trabalho realmente importante. E aí, o campeonato de manobras é uma competição que faz parte do calendário da Federação de Boxe Mato Grosso, passou a fazer parte a partir do ano passado. E é uma competição em que o objetivo é valorizar a essência da modalidade, da nossa modalidade, que são os golpes. A habilidade, a velocidade, a potência dos golpes, a variação dos golpes e o condicionamento físico. Isso é o boxe. Isso é o boxe. As esquivas, os pêndulos, tem que ser levado em consideração, são levados em consideração
nos critérios de análise dos juízes, dos árbitros que estão aqui, e são árbitros extremamente experientes, que conhecem, que vivem o boxe há muito tempo. E aí, os classificados agora. Amanhã são 12 que vão se apresentar, 12 classificados agora, nós vamos anunciar agora, os 12 classificados, e as três meninas que farão a finalíssima amanhã. Então, amanhã nós vamos começar com a apresentação dos 12 na segunda fase e depois as três meninas que estarão disputando as finais. Beleza? Então, vamos lá, então, os classificados. Nós observamos aqui um total de 8 atletas que chegaram à soma de 9 pontos. 9 pontos. 8 atletas chegaram à soma de 9 pontos. Davi Brito teve 9,5, foi o atleta que teve a maior pontuação. E aí, vamos lá, então, vamos aos classificados. Primeiro, na ordem, vamos só anunciar, não dá para a gente anunciar aqui na ordem de classificação, é o seguinte, vamos lá, os que chegaram na soma de 8 pontos, 8,66, classificado Paulo Lima, do Centro de Treinamentos Pantaneiro, Paulo Lima, de Campo Grande, classificado também com uma nota de 8,83, Paulo Ricardo, equipe São Paulo, Jubi, equipe 2, 8,83. Também classificado com 8,83. Eric Pereira, Vila Popular, 8,83. Daniel Coene, CTP, Centro de Treinamento Espontaneiro, 8,82. Matheus está classificado. Não, Matheus não, desculpa. Então vamos lá então. Daniel, Eric, Paulo Ricardo e Paulo Lima. Agora vamos chegar na casa dos 9 pontos. Chegaram na casa da pontuação 9. Marcelo Lima, nota 9, está classificado para amanhã. Davidson. O que você está esperando aí? Vai lá cuidar dos seus gatos. Davidson Silva, hã? Equipe G2. Paulo Dornelles, com 9 também, está classificado. Davi Brito, com 9,5, está classificado. Davi Brito é Centro de Treinamentos Pantaneiros. Gibi, Wendel, da equipe Gibi 1, está classificado. São Paulo, Muriel, 9,16. CTP, Centro de Treinamentos Pantaneiros. E Valdeir Célio, com 9,3. Do Centro de Treinamento Vila Popular. Portanto, são os atletas classificados, tá legal? Qualquer dúvida pode entrar no... Daqui a pouco a Flavinha vai colocar no grupo a relação de todos os classificados. E as três meninas, quais são as três que estarão nas finais amanhã? São quatro atletas. São duas meninas da... São as duas meninas. Duas garotas, duas atletas da Vila Popular. Essa é do Gibi. Vamos lá então, equipe Gibi 1 está classificada para a final, Ana Clara e Raniela. Ana Clara e Raniela. Gibi 1. E também faz a final amanhã. Beatriz e Vitória, equipe Vila Popular. Portanto, as quatro que estarão na final amanhã. Então amanhã nós vamos começar com os 12 classificados. Os 12 classificados, que nós já falamos aqui. A Flavinha já, daqui a pouco já coloca no grupo. Tá legal? Os 12 classificados. E aí, na sequência, vamos para as finais feminina. E depois, vamos para as finais na classe masculina. Beleza? Ou no naipe masculino. Beleza? Então, esta é a programação amanhã. Parabéns a todos. Não tivemos nenhum problema. Não teve queda de transmissão, enfim, foi um espetáculo, parabéns a todos. Amanhã nós estaremos de volta aqui sempre com o apoio do Governo do Estado de Mato Grosso do Sul e também a nossa saudação, os nossos agradecimentos ao Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil e também os nossos agradecimentos também à Baetê Comunicação, que nos dá respaldo nessa trajetória na condução da Federação de Boxe Mato Grosso do Sul, que está aqui do meu lado, a presidente, a Flavinha. Flavinha é diretora técnica. Ela, a Flavinha é diretora técnica. E a Edna, aquela que conduziu, ela está ali. Ali está a Edna ali. Aí a Edna, beleza.
Então, essa equipe que conduziu aqui, o William esteve aqui conosco, nosso diretor de TV, é isso, né? E isso. Os árbitros juízes, Renato Rodrigues, que é um grande palmeirense, está aqui atento, preocupado com o Palmeiras dele. Nós vamos embora, Luizinho, um abraço, Janaína, e até amanhã nós estaremos de volta aqui. Um grande abraço, portanto. A Flaminha, pode falar, quer falar, Flaminha? Não, é só para agradecer a participação de todos aí no evento, em relação às inscrições, em relação à participação, né, para a gente dar início aí ao evento, e amanhã tem continuidade. E lembrando que a gente tem critério de julgamento, né, então às vezes a pessoa julga uma nota ou outra, mas quem lê o regulamento vai ver lá os critérios, e vai ter noção do que foi analisado. Lembrando que vamos ficar atento ao tempo de 1 minuto e meio por cada apresentação e em relação à posição da câmera na horizontal, que deve ser uma melhor visualização para nós aqui para poder fazer a análise. Então é isso aí, amanhã tem a segunda fase e as finais, né? Então eu conto com vocês amanhã. Beleza, muito bem! Vamos embora então, amanhã nós voltamos aqui a partir das 8h30 da manhã, já estejam todos a posto. Vamos tentar começar às 9 horas, horário MS. Vamos tentar começar 8h40, no máximo até 9 horas, horário Mato Grosso do Sul. E depois 10 horas, horário São Paulo. Lembrando que no ano passado, Kevin Xavier foi o campeão. O Muriel foi vice-campeão. Kevin, da Vila Popular. Muriel Pereira, foi do Centro de Treinamentos Pantaneiros, ficou em segundo lugar. Davi Brito, do CTP, Centro de Treinamento Pantaneiro, ficou em terceiro, e o Eric ficou em quarto lugar. No feminino, a campeã foi a Kevin, que não participou deste ano aqui, a segunda colocada foi a Kemily, portanto, e a Débora ficou em terceiro lugar no campeonato do ano passado. Quem será o campeão e a campeã do campeonato de manoplas? E que equipe vai levar a premiação de melhor equipe do campeonato de Manoplas 2020. Grande abraço e até a próxima. Até amanhã.